Em alguns momentos, precisamos de uma luz para encontrarmos a direção certa e obtermos vitórias. Está no ar pela Mundial o programa Alquimia dos Anjos. Uma luz em sua vida. Tarô, baralho cigano, numerologia e orientações espirituais com a taróloga e consultora espiritual Eliana Eufrásio. Olá, boa tarde, querido amigo e ouvinte da Rádio Mundial. Boa tarde, gente. Boa tarde, mundo. Boa tarde, Jean. Boa tarde. Obrigada por você também tornar o meu programa lindo, viu, Jean? Trabalha muito bem. Eliana Eufrásio, ao vivo e a cores. Sua cigana da tarde, sempre com muita força e muita luz, em mais uma edição do programa Alquimia dos Anjos. E, querido ouvinte, agora mesmo, toda a tristeza já está indo embora. Agora mesmo, hein? A alegria já está reinando em sua vida, com muita esperança e com muita luz. Um raio de luz para todos e que a paz de Deus nunca falte em sua vida. Por quê? Porque onde há fé, há amor. Onde há amor, há paz. Onde há paz, há Deus. E onde há Deus, nada falta. E aproveite cada momento de sua vida. Não guarde nada para uma ocasião especial. Cada dia que se vive é especial. E a vida deve ser uma fonte de experiências a serem desfrutadas. E agradeço a todo querido ouvinte e amigo, né, por estarem aqui sempre comigo, Eliana Eufrásio, no programa Alquimia dos Anjos. Muito obrigada por sua amizade e carinho, né? E que Deus continue iluminando e abençoando sempre a sua vida. Muitos beijos e abraços para todos. O programa Alquimia dos Anjos tem um oferecimento de Adriano Silva Imóveis. E se você quer comprar, vender ou alugar nas regiões de Moema e Campo Belo? Então ligue 0 operadora 11 5053-1790 ou acesse o site www.adrianosilvaimoveis.com.br e lá com certeza você fará bons negócios com as melhores ofertas do mercado imobiliário. E tem mais, gente. O atendimento é personalizado. Se você está querendo, então, um imóvel, né, nas regiões de Moema e Campo Belo, então ligue 0 operadora 11 5053-1790 ou acesse o site www.adrianosilvaimoveis.com.br e lá, com toda certeza, você fará bons negócios. E agora, né, para a gente começar o programa aqui numa energia bem serena, suave, para a gente ficar mais próximo assim de Deus, né, vamos ouvir aqui uma oração que vai abençoar essa tarde maravilhosa. Vamos lá, Jean. Thank you.
oração por auxílio. Auxilia-nos para o bem que nos destinas, mas também para extinguir o mal que ainda carregamos. Auxilia-nos não só a crer, mas também a realizarmos o melhor. Auxilia-nos a praticar aceitação, mas também a exercermos o discernimento. Auxilia-nos a usar a paciência, mas também a livrar-nos da inércia. Auxilia-nos a trabalhar, mas também a servirmos sem reclamação. Auxilia-nos a estender o amor que nos ensinaste, mas também a cultivar o amor sem criarmos problemas para ninguém. Amém. Ótimo, então depois dessa oração linda, né? Já chegamos bem pertinho de Deus, a essência de Deus. Muito bom, essa oração está no meu CD de orações Luz Atuante, com 17 orações maravilhosas, né? E para você que está interessado, você pode ligar 0 operadora 11 2991 8682 ou 2203-0865. É um CD com 17 orações e tem orações da luz divina, né? Oração para arrumar emprego, oração para conseguir alma gêmea, prece de Cáritas, Pai Nosso, Ave Maria, a prece da cura interior, enfim, são várias orações que com certeza vai abençoar a sua vida, ok? Bom, vamos lá, Eliana Eufrásio já está aqui, a sua cigana da tarde já está em sintonia aqui com o cigano Igor, cigana Sarita. Aproveite aqui a minha luz, né? Meu cigano Igor, minha cigana Sarita. E agora que eu vou responder a sua pergunta, você pode ligar aqui para 0 operadora 11 3016 1764 3016 1765. E vai até o 3016-1768. Vamos lá. Primeira pessoa na linha. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Quem tá falando? É Maria Helena. Quem? Maria Helena. Oi, querida. Tudo bom? Tudo, graças a Deus. É uma honra, viu? Tá falando com a cigana. Opa, que bacana. Energia cigana no ar, né? Com certeza. Você fala de onde, querida? Eu falo do Jabaquara. Jabaquara, beijo para todos aí de Jabaquara, tá bom? Muito obrigada. Vamos lá, querida. Pode fazer a primeira pergunta? Cigana, eu gostaria de saber... Assim, eu tô com uma situação em casa, meu filho tá meio que embatendo com o pai. São dois teimosinhos, né? Mas eu gostaria de saber se vai acontecer se vai melhorar? Energia, né? Porque ele não mora aqui, ele mora no interior. Certo. Mas eu gostaria que ele ficasse mais afetuoso com o pai dele. Então vamos lá, mentalizando ele, pergunta isso pra mim. Cigana, gostaria de saber se meu filho vai voltar a ser amoroso com o pai dele. Ok, já vou abrir o tarô, só um minutinho. Nossa, realmente tem muita confusão, né? Isso. Estão se pegando mesmo. Na realidade, creio até que sejam coisas vidas passadas, né? Cigana pode até ser, né? Olha, eu já olho exatamente isso, tá? Eu vejo aqui que tem medo, algum problema relacionado com karma, tá? Mas eu vejo aqui que eles vão conseguir ter equilíbrio, né? Harmonia, sim. Vem a justiça aqui mostrando que haverá equilíbrio, tá? Sim. É um problema kármico aqui. E para resolver esse problema kármico, querida, pode fazer assim, olha, pode rezar para o arcanjo Cassiel, Salmo 91, tá? Uhum. E pode iluminar também uma vela lilás,
em cima do nome dos dois, escrito a lápis, nome completo. Sim. Um copinho com água ao lado direito, tá? Sim. E com certeza o arcanjo Cassiel vai ajudar aqui para que eles cumpram, né, esse karma, né? Sim. De forma mais leve. Certo. Mas de qualquer jeito eles vão sim conseguir se entender, tendo mais equilíbrio aqui, né? Certo. Na maneira de falar, uhum, um com o outro. Sim, vamos ver o prazo aqui, vamos lá. Olha, eu vejo até uns 2 meses, tá? Os dois já conseguindo se entender melhor. Ai, que bom. Graças a Deus. Tá bom, meu amor? Muito obrigada, cigana. Imagina. Um beijo, querida. Um beijo. Vamos lá. Outra pessoa na linha. Boa tarde. Ai, que delícia. Oi. Boa tarde, querida. Tudo bom, Eliana? Tudo. Quem tá falando? É a Roseli, do Tatuapé. Oi, Roseli. Beijo pra você e pra todos aí do Tatuapé. Obrigado. Outro no teu coração. Ah, que bom. Você gosta da Eliana? Amo, não perco um dia. Ai, que bacana, que prazer falar com você, viu, meu amor? Eu também. Vamos lá, pode fazer a sua perguntinha? Eu queria saber sobre minha parte financeira. Já faz alguns anos que eu estou muito atrapalhada e cada vez está ficando pior. Então vamos lá, mentaliza você e pergunta para mim. Minha vida financeira, se vai dar uma melhorada. Ok, vamos ver. Vamos ver, cigano Igor, cigana Sarita, como que vai ficar aqui a vida financeira da Roseli? Sim, vai ter uma melhora, com certeza. Olha, aqui eu vejo mudanças, transformações nos seus caminhos, tá? Em que você terá abertura para melhorar. Olha Ai, só, que coisa boa, né? Coisa boa. Olha, vamos ver o prazo. Olha, eu vejo até outubro desse ano. Ai, que bom. Vai melhorar, vejo você ficando mais tranquila. Aqui também tem transformações nos seus caminhos. Você trabalha, amor? Trabalho com a área de estética. Certo, então, eu vejo mudanças aqui em que você... vai mudar algumas coisas relacionadas com o seu trabalho e automaticamente você terá essa melhora financeira nesse período aí. É o que eu estou pensando mesmo. Ó, e você vai conseguir fazer essas mudanças e é por aí que vem essa melhora financeira. Olha que coisa boa. Ai, que bom. Obrigado. Imagina, amor. Um abraço. Outro para você também. Beijo. Beijo. Vamos lá. Mais uma pessoa na linha. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Quem tá falando? Cristina. Quem? Cristina. Oi, Cristina. Beijo. Tudo bom? Tudo bom. Então, tá. De onde você fala? É de São Mateus. São Mateus. Olha que bacana. Beijo pra todos aí, tá? É que apareceu um homem, né? Que eu me sinto bem com ele. Gosto dele. Você conhece ele há quanto tempo? Já faz uns anos, né? Eu gostaria de saber se eu vou ter um relacionamento sério com ele. Você quer saber se ele vai assumir um compromisso sério com você? É. Então vamos lá, mentaliza ele e pergunta pra mim. O Cícero vai ter um relacionamento sério comigo? Ok, vamos lá. Vamos ver o que, que o Cícero vai fazer, cigano. Vamos lá, cigana, Sarita, cigano Igor. Já estamos olhando aqui para a Cristina. Vamos lá. Olha, aqui eu vejo, tem mudanças vindo para ele ficar assim, generoso com você, muito bonzinho. Aham. Olha, tem boa índole, bom caráter. Aham. Trabalhador, hein? É. Vamos ver, aqui ele tá avaliando ainda. Bom, aqui eu vejo assim, olha, ele pode ficar um pouco dividido aqui, viu? Aham. Tem uma outra mulher aqui que aparece do lado. Você sabe disso?
É, eu sei, só que ele vive falando que gosta de mim, né? Tá, aqui ele tá dividido ainda. Ele se encontra aqui numa situação difícil, né? Então, aqui eu vejo tudo de bom. Ele generou de bonzinho pro teu lado, mas ainda não resolve, ainda não define não, viu, Cristina? Ah, tá. Ele aqui aparece uma rainha de copas aqui, né? Ele pode ter um compromisso mais sério aí, hein? Então, Mas aqui eu sério vejo. com ela ou comigo? Olha, eu vejo ele mais ainda assim. Ele tá muito dividido, viu? É complicado aqui, viu? Pera, deixa eu só dar uma olhadinha aqui, peraí. Olha, ele aparece aqui muito inconstante, hein? Olha, aqui ele ainda vai levar um pouquinho para frente aqui, mas para ele definir aqui, deixa eu só confirmar para você, peraí. Porque ele tá dividido, hein? Tá dividido entre você e a outra pessoa. Só deixa eu confirmar. Ah, pergunta assim para mim, ó, se ele vai assumir um compromisso amoroso somente com você. Vamos lá. Ele vai assumir um compromisso amoroso somente comigo? Vamos ver então aqui. Ah, tá. Agora confirmou. Depois ele vai escolher você, Ah, Cristina. vai escolher eu? Eu vejo que sim. Tá Vai bom, amor? demorar? Deixa eu ver aqui. Olha, eu vejo até início do próximo ano, até janeiro do próximo ano. Ah, tá. Tá bom? Tá bom. Muito obrigada. Imagina, querida, fica com Deus. Beijo. Bom, e para você, né? Que a paz faça morada em seu coração e que todos os seus caminhos sejam tranquilos e com muita harmonia. Agora, você que está aí, não é? Querendo fazer uma consulta esotérica comigo, Eliana Eufrásio, você pode ligar para Alquimia dos Anjos, 0 operadora 11 2991 8682 ou 2203-0865. E agende a sua consulta esotérica por R$ 100. O atendimento é de segunda a sábado, das 9 da manhã às 22h30. E olha que legal, você também pode pagar com o cartão de crédito, né? Ou débito. Aí, ó, já vai facilitar, né, o pagamento. E a consulta esotérica tem a duração de 1h30 e é feita com o tarô e o baralho cigano. E também atendo via Skype, pelo telefone e pelo MSN. Meu Skype, Eliana.eufrásio. Meu MSN, vidapuramagia@hotmail.com. E atendo via Skype, assim à distância, por MSN, porque eu atendo com a energia da voz e pego todas as mensagens como se você estivesse aqui bem pertinho de mim. Então ligue agora e agende a sua consulta esotérica. 0 operadora 11 2991 8682 ou 2203-0865 e agende a sua consulta por R$ 100. Com certeza uma consulta esotérica comigo, Eliana Eufrásio, vai ajudar mesmo a iluminar a sua mente e vai trazer mesmo uma solução e a melhor direção para a sua vida. Meu jogo esotérico traz muitos detalhes que prepara você em todos os sentidos de sua vida. E, inclusive, dou prazos para o futuro. E vejo você hoje e lá na frente. E vou te preparando para tudo. E tem mais, ainda tem uma parte que você pode fazer perguntas e saber muito mais. E também, se você, né, quiser entrar no meu site, é o www.alquimiadosanjos.com. Conheça melhor o meu trabalho, conheça melhor a Eliana Eufrásio. E pelo meu site, você terá acesso também
ao meu Facebook. Entre lá como meu amigo, como minha amiga, e sempre que possível estaremos em contato. Agora vamos aqui para a dica esotérica, e hoje eu vou ensinar vocês a fazerem aqui comidas para os orixás. Olha que bacana! Nesse programa eu vou passar algumas receitas e no outro eu vou dar continuidade. Então vamos lá, vamos fazer a comida para Ogum. Você vai precisar de 1 quilo de feijão preto, 400 gramas de camarão seco, já limpinho, 2 cebolas grandes, um pouco de azeite de dendê, né? Onde você vai fritar o camarão seco com a cebola. Depois que o feijão já estiver cozido, você vai escorrer, vai deixar esfriar e vai temperar o feijão com o camarão seco e a cebola. Aí você faz o seu pedido para Ogum, né? Põe lá meu pai Ogum, pede tudo que você quer, pedido, vai escrever a lápis e tira a cópia desse pedido. O pedido a lápis, você vai colocar no fundo da tigela branca ou um alguidar, né? E vai colocar já o feijão temperadinho ali. Ilumina uma vela vermelha de 7 dias em cima do seu nome, ao lado direito da oferenda. E pode servir uma cerveja branca sem gelo para o Ogum ali pertinho, tá? E Ogum com certeza vai abrir os seus caminhos, vai abençoar a sua vida. A outra oferenda é a oferenda para Oxalá. Então, para Oxalá, você vai precisar de 1 quilo de canjica. Você vai lavar bem, né? Vai cozinhar, vai deixar ela bem cozidinha, molinha. Vai escorrer e você vai depois colocar numa tigela branca o pedido, já a lápis. Põe a canjica em cima do pedido e vai regar com mel 100% puro. Vai iluminar ao lado direito da oferenda uma vela branca de 7 dias em cima do seu nome, escrito a lápis, nome completo. Um copo com água ao lado direito da vela. Oxalá vai, com certeza, iluminar a sua vida e vai atender os seus pedidos. Para quem não sabe, Oxalá é Deus. Muito bom, essa oferenda é maravilhosa também e vai abençoar a sua vida. E para Oxum, né, mamãe Oxum, você pode fazer um Omolucum. Você vai cozinhar 1 quilo de feijão fradinho, né? Já escolheu direitinho ali, bem escolhidinho, lavadinho. Vai cozinhar e você depois vai temperar o feijão fradinho com camarão seco, né? Pode ser também aí umas 300 gramas de camarão seco que você vai fritar com um pedacinho de cebola, pode ser umas 2 cebolas, né? Vamos temperar bem. Vai fritar no azeite de oliva, tá? Frita bem e depois você vai temperar o feijão, tá? Vai iluminar ao lado dessa oferenda. Você pode colocar o feijão numa tigela branca, né? Ou num alguidar. Ao lado da oferenda, você vai iluminar uma vela amarela de 7 dias em cima do seu nome, um copinho com água ao lado direito, tá? Oxum também é maravilhosa e vai, nossa, ajudar, vai atender os seus pedidos, né? Que bom, né? Que maravilha, os orixás são poderosos e acho muito importante também você fazer as oferendas com amor, tá? Coloca amor ali quando você estiver fazendo, que você vai ter mais retorno nos seus pedidos, né? Bem, já, Jean, não tem mais nem 1 minutinho, nem 1 chorinho? Um chorinho? Ah, Jean, ainda dá? Ó, o Jean tá rindo aqui, gente, né? Eu adoro falar, por mim eu ficava aqui a tarde toda com vocês, com o Jean. Oi? Preciso de 1 hora, né, Jean? Aí a dona Eliana vai falar muito aqui, né? Vai ficar poderosa aqui. Mas então tá bom, gente.
Eliana Eufrásio está encerrando aqui o programa Alquimia dos Anjos. Agradeço mesmo, fico muito feliz com todo o carinho que vocês têm por mim, pela audiência, né? E prometo voltar na próxima sexta-feira, se Deus quiser, às 13h30. Uma tardinha, uma noitinha, um final de semana iluminado, maravilhoso, sempre com a essência de Deus. Fique com Deus. Beijo, gente. Você acabou de ouvir na Mundial o programa Alquimia dos Anjos. Uma luz em sua vida. Com a taróloga e consultora espiritual Eliana Eufrásio.